Começa na semana que vem o prazo para solicitar a isenção do IPTU do ano que vem, de 2024. Então atenção aí você que quer buscar essa isenção, a gente volta a conversar ao vivo agora com a Isabela para explicar para a gente. Primeira pergunta então, Isabela, quem é que tem direito a esse benefício e pedir para você explicar certinho. Explico sim, Sabrina. Olha, a lista de quem tem direito, ela é bem extensa, tá? Entre quem tem os, as residências normais, quem tem direito, de repente, um familiar que exerceu trabalho na Segunda Guerra Mundial, enfim, são várias, vários imóveis que são contemplados. Os que não são, que são menos, eu vou passar aqui, que são aqueles complexos esportivos, de sociedade desportivas de ou recreativas e culturais. Para esse grupo vai ser aberta uma outra licitação e aí quando for aberto esse processo aí para pedir a isenção, do IPTU, a gente vai informar, é claro, aqui no nosso Balanço Geral. Como você disse, Sabrina, a esse, essa solicitação, ela abre então na próxima semana, na segunda-feira, e ela vai até o dia 4 de agosto, então começa na segunda, que é dia 3 de julho, vai até o dia 4 de agosto, é um mês que as pessoas têm para fazer essa solicitação. Ela tem que ser feita de forma online pelo site da Prefeitura de Joinville, pelo portal do autosserviço da Prefeitura. Para facilitar, a gente vai agora colocar na tela. Então, acompanha comigo qual que é certinho ali o endereço para você pesquisar da sua casa, do serviço e acessar e por aí então fazer essa solicitação pelo site da prefeitura. De repente, você está acompanhando a gente, não tem acesso à internet ou tem dúvidas? também pode entrar em contato com a secretaria da fazenda. o contato ele é feito pelo WhatsApp. pelo WhatsApp você vai entrar em contato e depois fazer um agendamento. se você quiser tirar essa dúvida pessoalmente, então precisa agendar esse horário. o telefone é um WhatsApp é o 47989011256 por ali você agenda um horário para atendimento ou já pode tirar sua dúvida de forma mais prática, né? Os imóveis com atividade rural, aí o atendimento ele é um pouquinho diferenciado, tá? É um atendimento que vai ser feito na unidade de desenvolvimento rural de segunda a sexta-feira, das 7 horas da manhã até uma da tarde. Aí são duas unidades, no Piraberaba e também no bairro Vila Nova. Então, para você, aí fica o aviso: já é importante se antecipar, se possível, começar já logo no início. E é claro, como é então, na segunda-feira? Sabrina vai até o dia 4 de agosto. Isenção bem importante, principalmente a gente começou né, falando no nosso balanço geral sobre esse aumento da gasolina, gás de cozinha. porque não não né, tentar essa isenção que sempre ajuda no bolso? E como, né, a gente sabe que muitas das pessoas vivem né, nessa questão de cálculo literalmente, tem direito, às vezes não sabe, é um benefício para uma lista, como a Isabela falou, bem extensa. Então o endereço que ela trouxe ali para a gente também ajuda bastante a você que nos assiste. Obrigada, viu, Isabela, pelas informações. Mais uma vez, qualquer momento, ela pode voltar para conversar mais ao vivo aqui com a gente.